eu recebo uma dupla. A gente vai de música. Eles são amigos desde a infância, são da cidade de São José do Rio Preto, a cidade da Rede Vida, né? Lá fica a nossa matriz. Aliás, um beijo enorme para toda a turma de Rio Preto. Essa dupla sempre cantou junto, em bares, bailes, e foram descobertos como compositores e apadrinhados por diversos cantores famosos que gravaram músicas deles, como Chitãozinho Chororó, Roupa Nova, Daniel, Bruno Marrone, João Bosco e Vinícius, um monte de música que a gente canta daqui. Eles são demais, gente. Eles estão aqui para divulgar o mais novo trabalho e eu estou muito honrada com a presença do Tony e Kleber. Sejam muito bem-vindos. Como está? Tudo bem? Que máximo receber vocês. A honra é toda nossa. Que bom conhecer de perto, né? Porque a gente canta as músicas de vocês há tempo e a gente não imaginava quem eram os compositores dessas músicas que a gente gosta tanto. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado. A gente que Obrigado. agradece. Uma honra pra gente estar aqui. São quantos anos na estrada aí fazendo 20 música? anos de Tony Kleber. Gente, que bacana. E qual, 9 CDs gravados, 2 DVDs. Muito bom. Agora, recentemente, nós lançamos um DVD com a participação do Chitão Chororó, Renato Teixeira, Bruno Marrone. Eu acho que isso deve ter sido a realização de um sonho, né? Foi um dos melhores momentos da vida da gente, né? Tirando o nascimento dos filhos, eu acho que é um dos melhores momentos profissionais nossos. Eu imagino que profissionalmente seja mesmo um grande marco. Com certeza. E foi, né? Foi. Bom, a gente vai conversando, mas é claro que se vocês estão aqui, eu quero ouvir um pouquinho dessa musicalidade tão especial. Nós vamos apresentar para você a música já de trabalho, que chama-se O Tempo Voa, que essa música está no nosso novo DVD e nas plataformas digitais, no YouTube, lançamos agora essa semana. E O Tempo Voa, ela fala da vida, de um tema que nós quisemos abordar, que fala assim, se eu não me engano, Dalai Lama, que fala isso há muito tempo. Viva a vida com dignidade, com honra. Aproveite a vida desse jeito para que quando você estiver bem velho, você possa vivê-la novamente nas suas lembranças. Né? Isso. Então, O Tempo Voa fala disso. Carpe diem, viva o dia intensamente, com verdade, com dignidade, para que você possa ter uma vida plena, né? Lindo, gostei. Vamos ouvir agora, porque isso é bonito de ouvir em palavras. Agora imagina isso traduzido em canção. Tony Kleber, vamos lá. Mais um dia vem amanhecendo, ontem já não existe mais. Mil notícias, tudo acontecendo, é tão rápido demais. O tempo voa, o tempo voa. Faça o dia então valer a pena. Aproveite todos os momentos, nunca deixe de sonhar. Pinte com verdade a sua história, pra que possa se lembrar. O tempo voa, o tempo voa. Faça o dia então valer a pena. Falo de amor, do quanto a vida é preciosa. Acredite, o tempo é um tesouro, não dá pra desperdiçar. Falo de amor, de primaveras e de rosas. A felicidade é bem mais perto do que posso imaginar. Imaginar.
Imagina. Nossa, que música mais linda, gente. Que música linda. Que bom que você toca gostou. o coração mesmo. É música pra gente ouvir o tempo todo. Porque não é uma música, é uma aula de vida, né? O tempo voa, né? O tempo voa e a gente tem que fazer valer a pena mesmo. Você sabe que depois que nós escrevemos essa música, nós descobrimos que o tempo voa quando você não vive a vida intensamente. Porque quando você vive, o tempo ele congela em determinados momentos. Momentos importantes, Quando a né? gente está inteiro em cada momento, quando a gente não está olhando nem para o ontem nem para o amanhã, Isso. vivendo o agora, né? A gente aproveita. Aquele- Meninos, Tony Kleber, o tempo voa. É. E como? Agora me fala uma coisa, essa música faz parte do novo trabalho, mas esse novo Não, trabalho faz de vocês... parte do novo trabalho, do novo exatamente. trabalho. E esse Isso. novo trabalho tem outras músicas e até algumas regravações também. Isso. Mas tem músicas autorais. Metade autoral, metade a gente quis fazer umas releituras. Dalto, Muito Estranho. Dalto, deixa eu ouvir um pedacinho, só um pedacinho pequenininho. Pode ser? Pode? Só pra quero ver numa outra versão, né? Vamos achar aqui. Vai ser aqui assim, rapidinho. Mas se um dia eu chegar muito estranho, deixa essa água no corpo lembrar nosso banho. Mas se um dia eu chegar muito louco, deixa essa noite saber que um dia foi pouco. Cuida bem de mim. Então misture tudo dentro de nós. Que lindo, gente. Eu falei que vocês têm músicas que viraram sucesso em outros cantores, Sim. né? Exemplo pro pessoal saber. Frio da solidão com roupa nova. Mais um pedacinho? Tá funcionando aí? É, né? É refrão, né? Se existe amor entre nós dois, não me deixe aqui no chão. Não me deixe aqui no chão, no frio da solidão. Mais um outro refrãozinho Olha, aí. De uma eu vou te falar que a música mais importante pra gente de todos os grandes artistas foi a que nós acabamos de compor agora esse mês, que passou junto com o Chororó. Lindo esse trabalho. Que teve a participação de grandes artistas, né? Teve a participação de Ivete Sangalo, Luan Santana, Seu Jorge, Caetano Alcione, Veloso, Caetano Veloso. Gilberto Gil. É esse, desse Não, DVD? esse é o anterior. Esse é outro. Esse é o nosso DVD, Tá. né? Participação de Tom Chororó, dessa música nossa chama-se Só Tem Um Lugar. Que linda essa música também. Só Tem Um Lugar, Cláudia, nós nos inspiramos num tema do Charlie Chaplin, que fala assim: existe um lugar que ninguém pode tirar você de mim. Esse lugar chama-se pensamento, e lá você me pertence. Ai, que frase. É bonito, né? Aí nós Ai, compusemos gente. Só Tem Um Lugar e convidamos o Tom Chororó para participar com a gente. Você é intenso e profundo, assim, sempre. Somos São assim. Os dois. As músicas são sempre compostas pelos dois. Pelos dois. Sempre. Que coisa linda, que trabalho lindo. Mas você tava falando da música mais importante pra vocês? Queria Isso. ouvir, então. Essa música, lançamos o Chororó que fez esse projeto, chama-se A Nossa Voz. É uma mensagem de esperança que a gente quis passar para o país nesse momento de tantos problemas que o brasileiro enfrenta. E o Chororó nos ligou e falou: eu queria compor uma música que falasse o país que eu quero para mim, para o meu povo, para meus filhos. Vamos mexer nessa música? Aí compusemos em 3. E aí o Chororó convidou 25 artistas, We Are The World, né? E esse vídeo tá na internet
Para todo mundo que quiser conhecer esse vídeo, chama-se A Nossa Voz. A Nossa Voz. Entra na internet e compartilha também, porque é uma música, vocês vão ouvir eles cantando já já, é uma música que toca o coração, mas que dá pra gente essa visão de futuro do país que a gente Exatamente. quer. E agora a gente vai ouvir a música linda que tá fazendo o maior sucesso. A Nossa Voz. A Nossa Voz. O Tony Kleber aqui no Vida Melhor. Obrigada, meninos, pela Gente, participação. que agradece. Obrigada a você pela audiência. Curte o som. Tudo que eu quero é um país sem medo de corrigir seus erros, de crescer e de sonhar. Somos índios brancos, amarelos, negros. Somos um gigante pronto pra despertar. Tô querendo mesmo um país seguro, que tenha saúde e educação. Nossa terra é fértil, linda e tão jovem. A mudança está em nossas mãos. Esse é o país que eu quero construir. O nosso povo andando